Para quem quer entrar mais rápido no mercado de trabalho, eles são uma opção. Por oferecerem formação especializada, cursos técnicos têm sido uma ponte para o tão sonhado emprego. Segundo estudo realizado pelo MEC, 70% dos técnicos recém-formados são contratados para atuar em sua área em menos de um ano após a conclusão do curso. A procura é grande e, pensando nisso, esta escola decidiu oferecer cursos voltados para uma parcela da população que cresce a cada dia, a dos desempregados. O Senai de São Paulo, ele criou esses cursos para atender o pessoal que está desempregado, tem baixa renda e precisa se colocar no mercado de trabalho e tem o interesse de trabalhar na indústria. Então, o objetivo do curso é qualificar essas pessoas para que possam ingressar na indústria qualificados. Este é um curso de formação continuada que dura 4 meses, uma espécie de preparo para o curso técnico completo. Neste semestre, o Senai tem 3 turmas diferentes, e esta aqui é sobre revestimentos cerâmicos, o mais procurado. No meio de máquinas, instalações elétricas, verdadeiras oficinas que se parecem com as indústrias de verdade, encontramos histórias, muitas vezes diferentes, mas que se encontram em um mesmo interesse: o de buscar qualificação profissional. O José Roberto tem o mesmo perfil de muitas pessoas do curso. Está desempregado porque decidiu, depois de muitos anos, entrar em outra área de trabalho. Foi para agregar valores, tá? No conhecimento que eu tenho, que não tinha nada a ver com uma área de cerâmica, né? Sempre foi área plástica, né? E o Senai ofereceu, né, bolsas de estudo nessa área, né? E me interessou. E depois de 19 anos sem estudar, voltar para a sala de aula é uma experiência única. Vamos lá, vamos estudar e nunca é demais. E nunca é demais. Já o César mal saiu do ensino médio e já voltou para a sala de aula. Encontrou no curso profissionalizante uma forma de entrar no mercado de trabalho. É, mas este é só o começo, já que os planos de estudo não param por aí. Para quem não sabia nada até o ano passado, hoje eu já tenho uma coisa bem focada. Acabando esse curso, aqui o Senai oferece um curso técnico de cerâmica, que vai começar o ano que vem. Eu pretendo participar, me qualificar e, terminando ele, fazer uma faculdade de química, algo encaminhado dentro da cerâmica. O caminho é este mesmo. Um curso técnico ajuda, mas não garante o sucesso profissional. Este é baseado em uma série de fatores. Hoje, o que conta muito é a dedicação dessa pessoa na indústria, no seu local de trabalho, a questão da liderança pessoal, né? E a sua responsabilidade profissional, mas tendo tudo isso, é natural que ele cresça dentro da empresa.